for fun. Inglês divertido. O gato se chama cat em inglês, o cão se chama dog em inglês, o leão se chama lion em inglês, o macaco se chama monkey em inglês e o pássaro se chama bird em inglês. O gato se chama cat em inglês, o cão se chama dog em inglês, o leão se chama lion em inglês, o macaco se chama monkey em inglês e o pássaro se chama bird em inglês. O gato se chama cat em inglês, o cão se chama dog em inglês, o leão se chama lion em inglês, o macaco se chama monkey em inglês e o pássaro se chama bird em inglês. O gato se chama cat em inglês, o cão se chama dog em inglês, o leão se chama lion em inglês, o macaco se chama monkey em inglês e o pássaro se chama bird em inglês. O gato se chama cat em inglês, o cão se chama dog em inglês, o leão se chama lion em inglês, o macaco se chama monkey em inglês e o pássaro se chama bird em inglês. O gato se chama cat em inglês, o cão se chama dog em inglês, o leão se chama lion em inglês, o macaco se chama monkey em inglês e o pássaro se chama bird em inglês. O gato se chama cat em inglês, o cão se chama dog em inglês, o leão se chama lion em inglês, o macaco se chama monkey em inglês e o pássaro se chama bird em inglês. O gato se chama cat em inglês, o cão se chama dog em inglês, o leão se chama lion em inglês, o macaco se chama monkey em inglês e o pássaro se chama bird em inglês. O gato se chama cat em inglês, o cão se chama dog em inglês, o leão se chama lion em inglês, o macaco se chama monkey em inglês e o pássaro se chama bird em inglês. O gato se chama cat em inglês, o cão se chama dog em inglês, o leão se chama lion em inglês, o macaco se chama monkey em inglês e o pássaro se chama bird em inglês. O gato se chama cat em inglês, o cão se chama dog em inglês, o leão se chama lion em inglês, o macaco se chama monkey em inglês e o pássaro se chama bird em inglês. O gato se chama cat em inglês, o cão se chama dog em inglês, o leão se chama lion em inglês, o macaco se chama monkey em inglês e o pássaro se chama bird em inglês. Bora, vamos relembrar os números em inglês? 1 é 1, 2 é 2, 3 é 3, 4 é 4, 5 é 5, 6 é 6, 7 é 7, 8 é 8, 9 é 9, 10 é 10. Bora, vamos relembrar os números em inglês? 1 é 1, 2 é 2, 3 é 3, 4 é 4, 5 é 5, 6 é 6, 7 é 7, 8 é 8, 9 é 9, 10 é 10.